Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, Beato rogou, Beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o
que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor,
assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio,
pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor.
Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou tudo que pedi ao nosso Senhor. Assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou tudo que pedi ao nosso Senhor. Assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou tudo que pedi ao nosso Senhor. Assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou tudo que pedi ao nosso Senhor. Assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou tudo que pedi ao nosso Senhor. Assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou tudo que pedi ao nosso Senhor. Assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me,
pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor.
pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pedi ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me,